Deus está aqui, Deus está aí. A presença do Senhor é real. A presença do Senhor que restaura, a presença de Deus que traz cura. Cura para o físico, cura para a alma, cura para a mente. E é isso. Saúde na mente, saúde na alma, no coração. O perdão do Senhor. Podemos desfrutar esta grandiosa graça do Senhor à nossa disposição. Obrigado, meu Deus, por este momento que estás nos dando agora. Mais um momento para estudarmos a Tua Palavra. Mais um momento, Senhor, para juntos aqui meditarmos na Tua Palavra, nesse estudo que estamos fazendo juntos na vida do Teu filho, Davi. Obrigado, Senhor, por tudo que estás nos ensinando. Obrigado por todos os ouvintes, aqueles que me acompanham através de rádio, somente o áudio, aqueles que assistem os vídeos, Pai, acompanham através do canal. Abençoa, Senhor, cada um que já se inscreveu aqui, que divulga, que compartilha. Obrigado, Senhor. Traz uma bênção especial para cada um, Pai. Em nome de Jesus, o Teu Filho amado, eu estou orando e acreditando. Estamos recebendo algo muito bom da Tua parte nesse dia, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Que coisa boa, hein? Que bênção maravilhosa estarmos juntos aqui. Eu prometi a vocês que continuaríamos estudando um pouquinho mais sobre a reação de Davi após o não de Deus. Esta reação de Davi após ter recebido o não de Deus é muito importante para que possamos aprender também a reagirmos da forma que ele reagiu, demonstrando gratidão e adorando ao Senhor. Olha, que tremendo isso! Davi teve um sonho, Davi teve um desejo, mas Deus foi categórico. Deus disse: não, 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 Davi, você não vai construir esta casa, você não vai construir esse templo. Teu filho vai construir, você não. Então vamos ler 2 Samuel, capítulo 7, versos 22 até o verso 29. Deixa eu ler aqui para que possamos entender isto. É muito especial. Exatamente. Vou repetir aqui a referência para você. 2 Samuel, capítulo 7, versos 22 ao 29. Precioso isso aqui, gente. Portanto, grandioso és, ó Senhor Jeová. Espere aí, não pode ser. Tem algo errado aqui. Não, não tem algo errado. Davi vai fazer agora uma das mais incríveis orações de gratidão e reconhecimento da grandiosidade de Deus. Logo após ter recebido o não, ele vai fazer esta oração. Então é verdade. Vamos lá, de novo, verso 22 em diante. Portanto, grandioso és, ó Senhor Jeová, porque não há semelhante a ti. E não há outro Deus, senão tu só, segundo tudo que temos ouvido com os nossos ouvidos. E quem há como teu povo, como Israel, gente única na terra, a quem Deus foi resgatar para seu povo e fazer-se um nome e a fazer-vos estas grandes e terríveis coisas para a tua terra diante do teu povo, que tu resgataste do Egito, desterrando as nações e a seus deuses, e confirmaste a teu povo Israel por teu povo para sempre, e tu, Senhor, te fizeste o seu Deus. Agora, pois, Senhor Jeová, esta palavra que falaste acerca de teu servo e acerca da sua casa, confirma-a para sempre e faze como tens falado.
e engrandeça-se o teu nome para sempre, para que se diga: o Senhor dos exércitos é Deus sobre Israel, e a casa de teu servo será confirmada diante de ti. Pois tu, Senhor dos exércitos, Deus de Israel, revelaste aos ouvidos de teu servo, dizendo: edificar-te-ei casa. Portanto, teu servo achou no seu coração o fazer-te esta oração. Agora, pois, Senhor Jeová, tu és o mesmo Deus, e as tuas palavras são verdade, e tens falado a teu servo este bem. Sê, pois, agora servido de abençoar a casa de teu servo, para permanecer para sempre diante de ti. Pois tu, ó Senhor Jeová, o disseste, e com a tua bênção será para sempre bendita a casa de teu servo. Meu Deus, que palavra, que palavra, que oração que Davi acaba de fazer, gente, que oração. Este capítulo 7 começa: e sucedeu que, estando o rei Davi em sua casa, e que o Senhor lhe tinha dado descanso de todos os seus inimigos em redor, disse o rei ao profeta Natã: ora, olha, eu moro em casa de cedros, e a arca de Deus mora dentro de cortinas. Começou assim, lembram, com o desejo de Davi de fazer uma casa. E Natã, a princípio, concordou, lembram que a gente estudou isso? Depois Deus manda Natã voltar lá e dizer: olha, Davi, não é isso não. Não é isso aí, Davi. Você não vai construir, não. Você não vai fazer. Quem fará esta casa será teu descendente. Ok? Será o teu descendente. E Deus fala com Davi: assim diz o Senhor dos exércitos, eu te tomei da malhada de detrás das ovelhas para que fosse o chefe sobre meu povo, sobre Israel. E Deus vai falando profundamente com Davi, dizendo o não. E agora Davi faz esta oração magnífica que acabamos de ler aqui. Uma das mais belas declarações para o Senhor. Davi se mostra que um homem agradecido, né? Parece que a gente precisa perguntar: será que Davi quis mesmo dizer o que ele disse? Será? Não pode ser. Sim, Davi quis dizer o que ele disse. Davi quis, sim, exaltar a Deus como ele estava exaltando aqui. E, de repente, a gente pode até dizer: bom, mas isso aqui foi teoria. Davi apoiou o seu filho nesse projeto que era originalmente projeto dele? Sim, Davi apoiou o seu filho. Mais tarde, a gente vai ver. 1 Crônicas 22. Davi disse: aqui se levantará a casa do Senhor Deus e o altar do holocausto para Israel. 1 Crônicas 22, verso 1. O que acontece aqui? Davi desenrolou os planos que preparara e ele anda pela cidade sonhando. Ele diz: é aqui que vai ser a casa do Senhor Deus. Este é o lugar aqui. Aqui será o altar do Senhor Deus. Será aqui. Mesmo sabendo que ele não iria construir aquele templo. É verdade. Mas ele dá total apoio. Total apoio. 1 Crônicas 22, versos 2 até o 5. A gente precisa ler. Diz assim: deu ordem Davi para que fossem ajuntados os estrangeiros que estavam na terra de Israel, e encarregou pedreiros que preparassem pedras de cantaria para se edificar a casa de Deus. Aparelhou Davi ferro em abundância para os pregos das folhas das portas, madeira de cedro sem conta, porque os sidônios e tírios o traziam para Davi em grande quantidade. Pois dizia Davi: Salomão, meu filho, ainda é moço e tenro,
e a casa que se há de edificar para o Senhor deve ser sobremodo magnificente, para nome e glória em todas as terras. Providenciarei, pois, para ela o necessário. Assim o preparou Davi em abundância antes da sua morte. Meu Deus, que homem, que pai. Que pai, hein? Davi pode ter sido fraco em algumas ocasiões, mas nesse momento aqui eu vou dizer uma coisa, Davi se destaca muito, viu? Se destaca muito. Senhor, sei que não queres que eu realize esse sonho, mas, Senhor, eu vou pôr de lado quanto puder para apoiar o meu filho enquanto ele cumpre o sonho que estava no meu coração. Sim, Senhor, eu vou juntar aqui todo o material. Não vou deixar o meu filho, que ainda é mocinho, depois ter que trabalhar tanto. Então eu já vou fazendo aqui. Eu já vou fazendo. Eu já vou arrecadando. Eu já vou preparando o terreno aqui. Já vou adquirindo madeira. Isso, já vou adquirindo ferro também para construir esta grande casa. Eu vou adquirindo pedras. Eu quero pregos o suficiente. Todo o material que meu filho vai precisar. Então eu vou me retirar. E que o teu nome seja engrandecido mediante o esforço dos outros. Eu me retiro, Senhor, mas primeiro eu vou preparar aqui, eu vou juntar material. Isso aqui é maravilhoso, gente. Maravilhoso. Tantas vezes a gente ouve por aí, às vezes, alguém falando, né? Não, eu vou morrer mesmo, é que se virem aí, que se danem aí, esses filhos aí, né? Que se danem, eu não vou fazer nada, não vou preparar nada. Eles que... É, isso mesmo, se danem aí. Davi não pensou desta forma, hein? Não pensou. Ele podia ter dito, bom Deus, já que tu não queres que eu construa, deixa eu viver aqui esses momentos da minha vida em paz, tranquilo. Não, ele vai atrás de ferro, ele vai atrás de pedras, ele vai atrás de madeira. Que coisa linda isso aqui. Tem verdades, né? Tem verdades aqui. Uma delas, quando Deus diz não, significa que ele tem um meio melhor. E ele espera que eu esteja apoiando o Senhor nessa ideia. E, em segundo lugar, a melhor atitude é uma atitude de colaboração. É uma atitude de humildade, não é mesmo? Uma atitude de humildade. E a gente vê isso acontecer por aí, com muitos líderes que, quando um líder que foi embora, começou uma construção, ele vai lá, desfaz tudo, diz que está tudo errado e tal. Às vezes acontecem essas coisas, isso não é bom, não está legal isso, não está bom isso aqui, né? Davi tinha um sentimento tão diferente. Eu não vou construir, eu não vou poder fazer esta casa, mas o meu filho vai. E eu vou ajudá-lo, eu vou fazer de tudo para abençoar o meu filho, para que ele construa esta casa para Deus. Que sentimento lindo isso aqui, não é verdade? Que sentimento poderoso. Muito bem, Deus está pronto para encher as nossas mãos com as suas bênçãos, com a sua alegria. Mesmo quando ele diz não, ele está trabalhando para o nosso bem. Esta é a maior lição que a gente tem aqui. Ele está trabalhando para o nosso bem. E Davi estava reconhecendo isso. Graças a Deus, eu vou terminar agora. Obrigado, Senhor, por esse momento tão especial de estudo da tua palavra. Obrigado, Senhor, porque a história de Davi fala tanto conosco. Obrigado, meu Deus, por tua bondade, teu amor. Gratidão a ti, papai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Olha, eu sou extremamente grato a todos vocês que têm dito sim, que me ajudam a cumprir as tarefas, né? Eu falei sobre a Etiópia. Eu sei que várias pessoas foram tocadas e vão estar fazendo algo extra, porque o Zimbábue, gente, o Zimbábue é o nosso chamado. Nós precisamos levar sustento para os professores,
nós precisamos levar os pães, o trigo para as crianças, nós precisamos apoiar a padaria, o padeiro, né? Nós precisamos. Então eu digo a vocês, obrigado por dizerem sim e me ajudarem a cumprir a tarefa. Gratidão profunda, gratidão do fundo de minha alma, do fundo do meu coração. Gratidão, estamos cumprindo juntos esta tarefa gloriosa. Obrigado, obrigado. Muito bem, eu já falei, nós estamos sendo levados à Coreia pelo Dr. James Wang, do projeto 1 bilhão de almas nos próximos anos, até 2033. E vou aproveitar na volta e chegar na Etiópia, né? Porque estamos sendo levados, abençoados com essa ida para um compromisso importantíssimo na Coreia. Que Deus abençoe o Dr. James Wang, seu hospital e tudo o que faz. Deus abençoe vocês todos que estão sempre comigo. Obrigado pelas orações, o amor, o carinho. Até amanhã.